Amigos de Balneário Badesu, bom dia, quarta-feira, dia 19, uma quarta-feira que inicia ainda com garoa, mas essa situação deve começar aí a se modificar a partir de quinta-feira, né? Quinta, sexta-feira, sábado, domingo já devemos ter aí o tempo bom, o sol voltando aqui à nossa região. Hoje ainda é aquele dia macambúzio, que coisa, não? Temperaturas hoje, olha, iniciaram aqui em Balneário Badesu com 10 graus, máxima de 14. Quer dizer, não teremos aí muita amplitude térmica, as diferenças de mínima e máxima, né? Então fica frio hoje o dia inteiro aqui em Balneário Badesu. Casaco e jaqueta, ou japona, seja lá como você chama, né? Olha, ondas pequenas ainda, né? Temos ainda a presença dos ventos de variação de sul, né, sudeste, sudoeste, o próprio sul, né, e permanece hoje, ainda amanhã, começa a mudar isso aí para nordeste, né. Quem vai dar aquela caminhadinha na praia tá bacana, a praia tá larga, não tá tão inclinada, tem alguma inclinaçãozinha? Tem, né. A maré baixa, melhor horário para você caminhar, 8h24, outra maré baixa, às 20h50, então 8h30 da manhã aí tá a maré bem baixinha para você dar aquela caminhada. Tem aquela faixa de areia mais ampla, né? Maré alta às 16h30, minha gente, né? Então, para amanhã, quinta-feira, já começa, então, virar esse vento, vai para leste, depois vira para nordeste, né? Já vai melhorando a coisa para sexta-feira também, já vamos a 20 graus, né? Já volta dia mais nublado, com sol e sábado e domingo. Então, tudo indica um tempo bom aqui para nossa região. São imagens aqui de Balneário Badesu, então, um dia que começa com garoa, ondas pequenas, tá bacaninha para caminhar, mas o problema é aqui, ó, né? É que você vai caminhar aí, caminhar na praia de guarda-chuva, né? E ainda temos aí a possibilidade de ventos mais fortes hoje, principalmente a partir da parte da tarde aí, né? À tarde aí teremos então esse vento um pouco mais intenso, como eu já disse, as variações de quadrante sul, vento sudeste, vento sul, vento sudoeste. Valeu, minha gente. Um forte abraço de Balneário Badesu. Até amanhã, se Deus quiser, e você estiver aí, né?